Fala galera, beleza? Stefanks aqui, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje eu estou trazendo um Pokémon aqui de Pokémon White. Deixa eu ver aqui, né? Então vamos começar aqui. Na verdade, aqui é o Hoenn White. O nome vai ser Titã. Essa parte aqui da direita é de Touch. Então fica mais fácil. Aqui agora eu já começo com o meu primeiro Pokémon. Isso que é bom. Mas tem um problema também. Que o meu primeiro Pokémon aqui pode ser o Torchic, Treecle ou um Woodkeep. Eu prefiro o Blaziken, mas eu vou dar um save aqui agora. Por quê? Eu vou pegar o Torch, que se vir mulher, eu não vou pegar ele. Aqui, ó, vai mostrar o T-Pig aqui, ó. Mas, ó, vai vir um Torch, quer ver? É o Torch. Primeira batalha, vamos ver se o Torch é homem ou não. Qualquer coisa, já volto. Torch, que seja homem. Epa, será que eu vi? Isso, ele é homem. Pão. Vai diminuir o ataque, né? Na minha defesa. O ruim é que ela tem poção. Aí, ó. Isso que é meio que injusto. Por que fica injusto? Eu não tenho poção e daí que eu vou fazer. Vai ficar injusto, ó. Ela fica dando poção toda hora. Ela vai dar um hit. É, daí quando, ó. Isso, matei, ó. E agora passo de nível. Ufa. Quase level 7. E ver, se não me engano, aqui não cura meu Pokémon, né? Só porque eu disse tudo. Acho que ele curou agora meu Pokémon. Daqui na série do total eu vou ter. Eu não vou poder trocar. Eu vou poder só ter 6 Pokémon. Se eu capturar tipo 7, eu vou ter que dar release em um Pokémon. Que quer dizer que eu vou ter que jogar fora um Pokémon. Agora eu vou perder pra esse Woodkeep. Porque agora ele vai usar a poção, se não me engano. Mas, isso, olha. É muito injusto o jogo. Por que eu não posso ter poção também? Eu não quero ter poção. Só vou ficar usando o Grow agora. Eu vou começar a dar um de dano dele só. Ó. Olha o dano que eu tô dando nele. Nem tem graça. O bom é que ele tem só 20 de vida. Eita. Eu dei um dano. Sei lá, primeira vez que eu consigo matar os dois Pokémon. Quase level 8. Oba. Então agora vamos descer aqui escadinha. Isso, não conta não do meu quarto. Tá aparecendo um de anúncio. Vou ter que desligar o Wi-Fi agora. Obrigado, mano. Queria sua ajuda, não. Jurava que tinha travado. Dá save aqui.
casa aqui. Não, não é. Na outra. Errado, gente. Agora seguirei uma jungle de Pokémon. Sou um treinador de Pokémon, gente. Que coisa legal. Agora você vem aqui. Vai falando, dá pra entrar? Vamos ver se não dá. Entrou. Eu nem sei qual que vai ser o meu segundo Pokémon. Qual será o nome do meu? Ó, pulo um, pulo outro. Ficou esse. Pronto. Ah, vou ter que esperar um pouco. É meu Pokédex. Pra que serve? Pra nada. Tchau, gente. Quero seguir minha aventura Pokémon. Acho que a minha mãe vai dar o negócio que eu posso correr agora. Não, ela vem aqui pra me dar um mapa. Tá, tchau, mãe. Nossa, que música é chata e irritante. Tô ficando com sono, vou até diminuir o volume. Nossa, dá sono, sono. Nossa, olha como eu ando. Agora vamos ver como capturar um Pokémon. Eu vou conseguir um Pampur. Oh, é Pansage, na verdade. Olha o nível do Pokémon. Tipo, ela encontra Pokémon nível 2. Mas quando eu vou encontrar meu Pokémon, pra ser uma noção, os ataques do meu Pokémon, o Pokémon que eu acho, né? É tudo level... Nossa, esqueci agora. É tudo level... É level 30, oh, level 30 não, nossa, tô exagerando. Level 7, assim, quando meu Pokémon tá level 5, mano. Pra vocês terem uma noção. Já. Consegui Pokémon, tá? Os Pokémons que eu vou capturar. Não sei, Poitiano eu não vou capturar. Sei que abra, eu vou capturar, que eu sei que eu consigo uma Dusk Ball em um lugar secreto e eu vou achar um Apple de noite. Que milagre. Vamos ver se foi or... Tô. Nível já. Esse aqui era uma poitina boa pra eu capturar, mas eu não quero. Eu quero deixar meu Torch que level 8. Meu Ace, na verdade. Oi, gente! Nossa, aqui fala que eu tenho Tepig. Olha, professor. Eu vou logo atrás, gente. Agora sou obrigado aqui a curar meu Pokémon. Agora eu vou curar meu Pokémon.
no PC agora. E agora vamos lá no Pokémart. Tá, Pokémart. Legal. Isso aqui acho que deveria ser tutorial. De tipo, você desejaria usar o tutorial ou não? Ou participar do tutorial? Olha, tinha um plasma. Que emocionante. Esse carinha aí, velho. Ele acha que consegue me derrotar. Mas ele nunca conseguirá. Nossa, eu fiquei bravo, porque na hora de derrotar meu terceiro ginásio, eu só tava com um Pokémon e faltava um Pokémon pra vencer. Que era mulher, né? Uma sorte que gera uma Combusken. Tava level 25, evolui pro 26, mas morreu e daí ela não chegou a evoluir pra Blaziken. Fiquei triste. Também que não ficaria. Tá vendo um carinha de boneco no canto, ó? Eu vou batalhar com ele. De cabelo verde. Vamos ver quem ganha. Eu ou você. E eu sei que é você. Ele tem Pokémon forte. Olha, levou 8 já. E o meu Torch aqui também. Olha o dano que ele dá em mim. Nem tem como eu vencer na batalha. Vou comprar a poção aqui. Se não comprar a poção aqui. Deixa eu me casar com isso. Pera aí, galera. Acho que eu tô falando muito baixo. Não sei. Sei de não. Espere. Vou treinar meu Torchic. Até ele conseguir o Ember, pelo menos. Pronto. Lá é esse. Você consegue, você não é fraco. Confio em tu. Você morreu, dou release em você. Só que não. Quem seria um trouxa de dar release no seu próprio inicial? Vamos lá, você é de fogo, você tem vantagem. A maioria das pessoas acho que gosta do Torchic. Pouca gente gosta do Sceptile e Swampert. Vamos curar meus Poké. Cura, cura, cura. Eba, vou voltar. Sei de nada o que tá acontecendo lá em cima. Uns irritantes. Zizangu. Vou deixar level 10 meu Torchic. Porque assim pelo menos ele vai estar meio forte. Pra que diminuir meu ataque? Diminuir minha defesa, mas não diminuir meu ataque não. Isso, você poderia ter feito isso antes. Mas deixa.
vou dar um corte até ele conseguir um ataque de fogo e já volto.